uma lareira revestida em porcelanato com nicho para televisão. Está faltando ainda alguns detalhes, vários detalhes de acabamento. Corte tudo com um corte de 45 graus. Friso, para dar um detalhe. Aqui é o nicho da televisão. Embaixo também vai ser revestido com granito preto. Uma lareira a gás com um espaço para televisão. Parte do detalhe de baixo. Chaminé. E a parte da Bel Talho Revestimentos. Todos os cortes 45 graus, colocação do nosso amigo Genilson, artista na arte de colocar porcelanato. Execução da Bel Talho Revestimentos, por Guido Chile e Gustavo Chile.